Os organizadores da atividade, que essa mesma atividade que tem o nome de Fogueira da Amizade, ele irá nos falar o que irá acontecer lá na mesma atividade. Bem, servi mais uma vez. Respondo pelo nome de Zico Rogério, membro pertencente à Banda Nacional Escutista, um dos realizadores da Fogueira da Amizade. Bem, a Fogueira da Amizade, nós pensamos no âmbito da Fogueira da Amizade para ajudar os irmãos que... Ora viva, boa tarde, estamos aqui em direto no jornal Scout da região do Bié, na qual estamos a filmar a marcha. Aqui vai acontecer a marcha dos escuteiros da região do Bié. Vejam todos, essa é a marcha da região do Bié, grande marcha, na qual vamos continuar, vamos começar a... Aí está a nossa marcha. Aí está a nossa marcha. É algo tão lindo, a nossa marcha da região do Bié. É verdade, na qual estamos a apresentar aqui o movimento do Scout na região do Bié, muito bonito. Aqui está a passar, grande movimento, está muito bonito, é verdade, está muito bonito, grande trabalho, é verdade, comunicação e imagem do desenho da região do Bié, é verdade, está muito bonito, essa é a marcha da região do Bié, é verdade, grande marcha, muito obrigado.